Muito bom dia, seja bem-vindo ao Taberna da Toada. Hoje eu sou taberneiro aqui na TV Cultura. A partir das 3h30 a gente começa o Taberna da Toada. Tudo bem? Toda a equipe está por aqui. Boa tarde, né? Obrigado, Marcinha. Eu acordei quase ainda agora, então ainda é bom dia. Bom, gente, obrigado por vocês terem vindo, porque... Ah, sim, meu amigo aqui. Aqui nós já estamos... Se vocês observarem aqui atrás, vocês vão observar que nós já estamos... A taberna a gente começa a montar assim, né? Esse processo aí... fazendo Maestro Valteir, geral do Brasil, e hoje quem veio? O Cairo. Caio. Só se me derrubarem, o Caio. Percussão do Garanhão tá por aqui. Gente, hoje a gente vai abrir um espaço para os bois de Manaus, e obrigado aí pela presença de vocês. É contigo? Darlan, o cara. Aquele rapaz que tenta sempre me enquadrar ali, né? E hoje eu tô aqui com a. Vamos. Só para você ter uma ideia. Essa é a carteira, a caderneta dos caloteiros e onde a gente faz as anotações. Recebe as mensagens do Twitter. Você pode mandar mensagem pro meu Twitter, Herman Marinho. Pro Facebook, Herman Marinho 1. Tem alguma coisa, Marcinha? Tudo tranquilo? Posso ir? Então, olha só. Hoje a gente está recebendo aqui também. Olha, ele tá cheio de instrumentos, né? Cheio. Olha a bossa. Se manque para a bossa desse rapaz. Tudo bom, querido? Tudo ótimo. João Paulo, maquiador. João Paulo Makeup, o make-up das estrelas. Oh, tá, meu bem. Tudo bom, querido? Tudo ótimo. Queria desejar uma boa tarde e vem todo mundo para a Taverna da Toada. Hoje a gente vai mostrar um pouquinho dos segredos, como é que é. Darlan, dá uma olhada nesse detalhe aqui desse instrumental, dessas armas que esse rapaz carrega aqui. O negócio é muito fácil, não. O que que tem aí? São pincéis que facilitam assim os produtos aderirem ao rosto da cliente, das meninas, dos itens. João Paulo, há quanto tempo você já vem fazendo esse trabalho de maquiar itens ligado ao Festival Folclore? Em Manaus, há 5 anos que tudo começou no Garanhão. E em Parintins, com o Caprichoso, meu segundo ano esse, começou ano passado e graças a Deus tem tido uma grande repercussão pelo mundo assim. Você é internacional também? É, porque saiu uma matéria do meu blog no site VOI, Fóruns Mundiais de Beleza, com a Miss Amazonas Tami Cavalcanti. Olha, é o seguinte, esse rapaz tem qualificação profissional, é um amazonense, amazonense, né? Isso, amazonense. Quanto tempo de experiência fazendo esse tipo de trabalho, João Paulo? 10 anos. 10 anos, simplesmente. Aqui nós temos a Raíssa, vamos mostrar aqui um pouquinho a Raíssa, que é a porta-estandarte do Brilhante, não é isso? Eu não errei nada. Eu estou muito bem. Raíssa, obrigado por ter vindo mais uma vez. Como é que é receber aí o trabalho do João Paulo? Obrigada mais uma vez por estar aqui, primeiramente, boa tarde. E é sempre bom, primeiro porque a gente conversa, a gente é amigo, a gente se dá bem. E segundo, eu acho que é o mais importante, é o trabalho maravilhoso que ele faz. Ele é um profissional assim de primeira qualidade, assim, não deixa nada a desejar para nenhum outro profissional. Olha só, com esse currículo, né, a gente tem que respeitar o João Paulo JP Makeup, que faz esse trabalho. Gente, vocês vão ouvir aí alguns barulhinhos, né? É porque a nossa banda tá aqui passando o som. Tá passando o sono já aí? E fiquem à vontade, vocês aí, você sabe que a Taberna da Toada é informal, nós não procuramos esconder de você os problemas que a gente tem, assim, é tudo muito à vontade, você seja o nosso convidado, e é por isso que a gente gosta desse clima. Sim, Toninho, fala aí. Alguém lá atrás, tá certo. Bom, João Paulo, como é que é harmonizar uma maquiagem, né, com fantasia? Como é que começa o teu trabalho para desenvolver uma maquiagem para um item feminino? Então, em Parintins eu chego bem antes do festival, alguns dias antes, nós visitamos os galpões, vemos as fantasias, vemos o que as meninas vão representar naquele momento para poder elaborar a maquiagem de acordo com aquilo, para que não fique fora de contexto. E esse trabalho, você conversa, por exemplo, com o pessoal do Conselho de Arte do Caprichoso, de alguma forma, você recebe algum tipo de orientação? Assim, esse ano o Conselho de Arte foi bem mais rígido pelo fato de as meninas terem que usar umas pinturas indígenas e eles trouxeram para gente que, na verdade, quem fez as pinturas foi outro artista, não fui eu, fiquei com a parte da pele,
os olhos e tudo, e ele ficou com a parte das pinturas. Então, para ficar bem característico, bem, trouxeram pintura ticuna, pintura das tribos em geral, para poder enquadrar. Então a gente trabalhava aquilo como se fosse assim, enquadrava no rosto das meninas e via o que ia ficar melhor. Não era bem específico a pintura. Entendido. E Raíssa, como é que você vê, assim, por exemplo, demora muito tempo, tem que ter paciência, você, porque ele fica trabalhando e você fica ali, né, esperando receber esse trabalho. Como é que é? É muito difícil. Começa pela minha síndrome das pernas inquietas, que eu fico balançando. Eu não paro de balançar. Então já é difícil pra ele fazer isso, né? E eu já não sou muito paciente. Mas é sempre bom, porque, assim, quando o profissional é bom, ele sabe deixar a gente à vontade. Então, o João me deixa à vontade, ele me maqueia. Nem parece que demora, parece ser rapidinho. Parece que eu quero que ele me maqueie mais, pra gente conversar mais, pra gente rir mais. Então, o que acontece é uma troca de figurinha, né? Com certeza. Muito. Olha só, João Paulo, o que, que você já fez para preparar a Raíssa? A gente vai fazer o seguinte, o João Paulo vai trabalhar um pouco mais aqui na Raíssa. Você já fez algum trabalho antes nela, né? Já, ela já veio de pele pronta, o blush pronto e o batom. O que a gente vai fazer aqui são os olhos, que é a parte mais marcante, que valoriza mais assim, o charme e a sensualidade da mulher. Tranquilo. Eu vou deixar vocês, tu pode começar a trabalhar? E Darlan, vamos lá comigo, vem aqui comigo. Vou já mostrar aqui o nosso cartão. O celular, né, tá balançando. Sim, o que que acontece? Vai que alguém me liga, eu tenho que atender. Alguém fazer algum pedido? Então vamos fazer o seguinte, toma o celular. Vamos ver aqui. Uma coisa delicada, né? Sim, eu queria ver o seguinte. Não, tablet não. Eu queria fazer o seguinte, o desunido chega atrasado, ainda fica tirando onda com a minha cara, né? Tá bom. Então vamos ver aqui se está chegando alguma mensagem, mas na verdade eu queria ler as mensagens que nós temos aqui. E aí, olha só como é chique aqui, a caderneta da Taberna da Toada. Só um pouquinho. Cadê, meu Deus do céu? Difícil segurar o microfone. Notas, vamos lá. Bom, primeiro eu vou fazer a leitura dos caloteiros da Taberna da Toada. O Henrique é o primeiro, porque quase não vem, não é brincadeira. Mas eu queria mostrar aqui pra vocês. Caloteiro da Taberna da Toada, bem aqui. Ah, meu Deus, não era isso aqui não. Vamos ver aqui. Clígia Araújo. Eu disse que eu ia falar e ia cobrar no ar. A ameaça foi feita e foi cumprida. Clígia Araújo marcou com a gente e não apareceu. Lógico que ele tem sempre espaço. A gente faz isso como uma brincadeira. A gente sabe que às vezes o artista tem compromisso. E a gente... Olha só que bonito aí o trabalho que está aparecendo na sua tela. É a Raíssa e o JP maquiando a Raíssa. Eu quero ver se ele faz milagre depois para consertar a cara de um certo desunido que chega atrasado por aqui. Aliás, o Alisson da Nem apareceu também, é outro que vai para a lista dos caloteiros. Bom, se você pode acompanhar a Taberna da Toada, não esqueça. Por aqui, pela TV Cultura, todo sábado a partir das 13h30, até as 14h30, ao vivo, a gente está por aqui fazendo o programa. Depois daqui, às 15 horas, a gente começa na voxfm.com.br. Você pode acessar a rádio voxfm.com.br, voxifm.com.br. Você pode acessar a rádio e ouvir, ou então em algumas partes da cidade, você pode ouvir pela frequência 87.9 MHz. Queria agradecer muito a direção da TV Cultura por permitir que a Taberna da Toada esteja funcionando, né? Esse cenário maravilhoso aqui foi desenhado pra gente, tudo isso sendo mostrado aí pra você, pela nossa equipe técnica. Queria agradecer também a Secretaria de Cultura, né, que tem dado um apoio constante pra gente. A quem? Não, por enquanto não. Calma, o pessoal ainda tá passando. Já tá passando o som? O som já tá tudo ok? Quem vai cantar primeiro é um desunido que já chegou por aqui. Mas eu vou terminar de passar os recados aqui, a gente vai ter música. Tá bom. Daqui a pouco eu apresento para vocês. Lembrando, meu Deus do céu, recados no Twitter. Vamos ver aqui. Vai ser difícil hoje. Daqui a pouco, vamos ver o que está chegando aqui. Anuncia a festa do verdadeiro campeão. Estão pedindo aqui o Tomás Leão. Vou ler, né? Tem que ler, né, parente? Não, é o seguinte, vamos... Hoje,
lá no SESI, o imperador Davi Assayag, o melhor, né, vai estar fazendo, segundo o que está o recado aqui do Tomás Leão, vai estar fazendo a festa do verdadeiro campeão lá no SESI. E lembrando aqui, já está dado o recado, grande abraço para o Davi, parece que era R$20 o ingresso, caso eu esteja enganado. Vamos ver aqui mais, recados que estão chegando. Meu Deus do céu, tanta coisa. Vamos fazer o seguinte, vamos ver, terminar de ver aqui as nossas notas. Lembrando o seguinte, nós... Sim, ok. Esse ano, eu já falei para vocês no programa passado que nós vamos ter um quadro chamado Enxerídolos. O Enxerídolos vai servir para ajudar a trazer novos artistas, novos talentos. Nós vamos estar recebendo aqui, você vai poder participar, vai ter banca julgadora. Eu já estou convidando algumas pessoas para julgarem os próximos, as pessoas que vão se inscrever. O número para você se inscrever para o Enxerídolos, Henrique, qual é? 91. Não, me passa... Então vamos fazer para o meu, então. 9988, se inscreva, 9988-0464. Você pode mandar a sua inscrição, pode mandar mensagem também, vai estar por aqui, a Marcinha vai estar atendendo. E aí você participa. Se você tem um grupo de dança, teve gente que me perguntou, a gente pode fazer com um grupo de dança? Pode sim, mas a gente vai colocar vários grupos de dança para poderem disputar aí essa festa. Renato, vem cá logo. Mano, tu tá muito folgado aí, eu nunca te vi tão folgado já aqui. Pega aquele microfone que tá bem ali em cima, ali naquele balcão, ali no balcão. Pega aquele tamborzinho. Esse é o meu amigo. Você vai tocar o quê? Tem que ligar o microfone. Tá ligado? Ligado, pronto. Certo. Deixa pra lá. Do que? Mas não vai tambor. Nem fazer um sambinha aqui, né? Não, não. O Jô Soares é só 11h30. Bate aí. Jô Soares, mano. Só 11h30, ele que bate no tambor. Bom, Renato. Sim, mas você mandou eu pegar isso mesmo pra quê? Era pra ir devolver depois. Tá bom, deixa coloca aqui. No pescoço. Na escutinha, vai. Renato Freitas. Hoje a gente tá fazendo aqui também, abrindo espaço pros bois de Manaus. Renato é levantador de toadas do Garanhão e a gente agradece aqui a presença dele. Renato, qual é o tema do Garanhão esse ano? Bem, o Garanhão vem com o tema A Arte de Folclorear. O Garanhão vai fazer um boi folclórico, alegre, dançante, para cima mesmo, para que na sexta-feira, no dia 15, nós possamos fazer um belíssimo festival, concorrendo aí com o Brilhante e o Corre Campo também, que vão estar se apresentando no sábado e o outro no domingo. Vocês já decidiram, porque tem o Festival Folclórico do Amazonas e o Festival Folclórico de Manaus. Já houve disputa no Festival Folclórico do Amazonas? Bem, no Festival Folclórico do Amazonas, se não me falha a memória, houve um acordo entre os bois de Manaus, a Secretaria de Cultura do Estado e a Manaus Tour, para que não houvesse essa disputa, não é? Aí que seria realizado o primeiro Festival Folclórico de Manaus, o Festival da Prefeitura de Manaus. Certo. Tá? E é o que está acontecendo. Então, nos últimos 3 dias do festival, a apresentação dos 3 bumbás. Concorrendo. O Garanhão disputa... qual é o dia que o Garanhão se apresenta? Na sexta-feira. Quero aproveitar o espaço para convidar toda a nação verde e branca, todos os torcedores, né, pessoal da Educância, dos bairros da cidade de Manaus, para sexta-feira se fazer presente lá no Centro de Convenções, a partir das 20 horas, que nós vamos estar por lá, já preparando para brincar de boi bombar. Tô ficando com pena dele carregando esse tamborzinho. Me passa o tambor, panetinho. Não, deixa aqui, tá bom. Tá bom? Tá. Tudo bem, então tá. Vamos fazer o seguinte, vai conseguir? Dá pra rolar uma? Então pronto, é contigo. Quer que eu leve o tambor? Não, deixa esse tambor, eu vou levar, é pra mim. Não, esse eu não faço não. Pelo amor de Deus, é contigo, Renato, não tô nem aí, hein? Vamos lá. Vamos receber aqui a nossa cunhã poranga, Nicole, vai. O seu corpo é arte,
É fogo o desejo de amar, é a Índia mais bela do Garanhão. Evolui com a curva dos rios, dançando neste chão. Candeias são estrelas que bailam no ar e seduz a lua no feitiço da cunhã. Sob a luz das estrelas, ao amanhecer, jasmim das manhãs, dança, cunhã poranga na arena. Seu corpo é fogo e desejo, a água é um beijo na boca pra te amar. É a cunhã poranga do boi garanhão, beleza da terra e do fogo, na pureza da água e do ar. Dança, cunhã poranga na arena. Seu corpo é fogo e desejo, a água é um beijo na boca pra te amar. É a cunhã poranga do boi garanhão, beleza da terra e do fogo, na pureza da água e do corpo é arte, é fogo, desejo de amar, é a Índia mais bela do Garanhão. Evolui com a curva dos rios, dançando neste chão. Candeias são estrelas que bailam no ar e seduz a lua no feitiço da cunhã. As estrelas ao amanhecer, jasmim das manhãs, dança, cunhã poranga na arena. Seu corpo é fogo e desejo, a água é um beijo na boca pra te amar. É a cunhã poranga do boi garanhão, beleza da terra e do fogo, na pureza da água e do ar. Dança, seu corpo é fogo e desejo, a água é um beijo na boca pra te amar. É a cunhã poranga do boi garanhão, beleza da terra e do fogo, na pureza da água e do ar. Agradecer aqui ao mestre Jackson, Marcelo e Jequinho. Batucada do Boi Garanhão, Boi Peralta da Cidade Alta. Pela Divina, meu irmão. Esticou o couro do tambor, olha. Pela Divina. Couro de Sernambib. Quero agradecer aí a participação de Renato Freitas. Vamos aqui na taberna. Aqui. Vamos aqui, vamos aqui. Não, fica aqui do outro lado do balcão, mano. Eu quero saber o que vão servir pra gente aqui. Rapaz, tem um negócio aqui atrás. Que tem conserva. Quer uma conserva? Eu quero aquela dali. Aquela da... 61? Uhum. Coloca aqui um banquinho aqui pra você. 61, 62. É, não, ele gosta de me enquadrar aqui, Dino, é porque ele gosta de me enquadrar aqui. Manazinha, olha ali, daquele lado já, parente. Olha ali, tá vendo? Já estava olhando, era pra cá já. Vai um caldo? Amanhã. Renato, desculpa, o teu nome como é que é? Nicole. Nicole. Nicole, é, cunhã poranga do Garanhão. Cunhã, esse vai ser o meu 5º ano. Né? Iniciei no Garanhão aos 9 anos, como cunhã poranga mirim. E no decorrer fui somente destaque, participei de tribos. E meu primeiro item foi porte-estandarte. Né? No ano seguinte, com a Lilian Grace saiu do Garanhão, me passou o posto de cunhã. Fui cunhã por 2 anos. Tive bebê, não pude participar do ano seguinte. Né? E retornei. E esse ano eu vou ter o privilégio de ser cunhã e ter minha princesinha também dançando, de Sinhazinha Mirim.
Tá, meu bem. É, isso é um currículo e tanto, a família toda já está no Galeão. É, não é brincadeira não. Vamos conversar aqui com o Renato um pouquinho, Renato. É, Sim. E tudo pronto já, o Galeão está pronto para entrar na arena? Estamos nos ajustes finais, né? É, inclusive, amanhã nós temos ensaio geral lá no Educandos. Presidente é o Ivo? Presidente é o Ivo Moraes, toda a diretoria, nós já estamos aí nos finalmente, né, como dizem, preparando a grande apresentação para sexta-feira que vem, né, lá no Centro de Convenções. Faltam alguns detalhes só. E amanhã e na terça-feira nós temos ensaio geral. Inclusive você, como dono da taberna, poderia... Né? Amanhã, ensaio geral? Amanhã, ensaio Aonde geral, já? Lá no Curral do Boi Garanhão, né, do Candos, a partir das 19h30. Sim, eu já estou pegando tanta paulada da dona Beth Sibel, se eu sumir mais um pouquinho. Ah, mas se apanhar mais uma semana, não vai fazer diferença. Não custa nada, né? Não vai fazer. 28 de agosto está aí mesmo para receber. E também tem a delegacia especializada contra a violência contra os homens aqui? Tem. Tá certo. É. Gente, estão chegando o recado. Eu queria só dizer o seguinte, vamos para o intervalo? Ou eu leio o recado na volta? Como é que tá? Vamos lá? Vamos esperar mais um pouquinho? Vamos pro intervalo? Bom, deixa eu ler mais um recado aqui. A Karina Moreno mandando um recado aqui. Essa banda é top. Valtei, Geraldo e Caio arrasam. Tá vendo, mano? Olha aí. Karina Moreno. Tá pensando o quê? Onde é que tá o PA, hein, gente? Não, mas não é esse o PA, não. É outro já. É o PA, o Paulo André, também patrocinado pela Linguiça de Óbidos, é um escândalo, rapaz. Patrocínio dele, cadê aqui? Mais recado. Aliás, a Karina está perguntando quem foi que fez a abertura do nosso programa. Foi o Helder e o Euros, que são os artistas daqui da casa mesmo, da TV Cultura, que fizeram essa nossa abertura. E a gente está muito feliz, muito bonitinha a nossa abertura, não é não? Aliás, essa piranha me mordeu já? Ela tá querendo ler aqui também. Ah, ela quer também ler, coitadinha. Lê os nossos recados, vamos ver aqui. Mais alta tecnalidade, aliás, eu recebi recado sobre isso, cadê? Olha, Cunha Poranga do Caprichoso, Maria Azedo, dizendo assim, arrasando com esses tops, Tamara Tomás arrasando com esses tops, by Negão. Não faço a menor ideia, é vocês que sabem aí. Olha aí, a risada já tá comendo pra lá. O que mais? Parente, não é que o Herman Marinho tá todo trabalhado na tecnologia? O que há de mais moderno mesmo, olha, Arnoldo Santos, grande amigo Arnoldo Santos, tem chegando aqui mais recado. Sanderson Silva, mandando beijos, tio Herman, o João Paulo arrasa, amo minha princesa Raíssa, olha aí, tá vendo? João Paulo tá fazendo aí o make-up da Raíssa, como vocês estão vendo por aí, né? Que mais? Tem mais recado chegando, nossa senhora. O ingresso, o Tomás Leão tá mandando, o recado. O ingresso está no valor de R$20 e será vendido na hora. Informação de Davi Assayag. Festa Azul, para lá de top sempre. Parabéns aí todo mundo pelo caprichoso. Super, olha aí. O João Paulo, tu tá arrasando aqui no Twitter. Simplesmente tá aqui. Karine Medeiros, Super João Paulo Makeup. Excelente profissional no caprichoso e meu maquiador particular. Amo muito. Táxi, meu bem. Tô pensando o quê? Eu quero ver ele fazer milagre, se ele conserta uma cara já toda estragada aqui, né? Essa, ou esta aqui. Pouca. Que nem o lanterneiro dá jeito, mano. Ah, meu Deus do céu. O que mais aqui? Recado chegando. Olha só, gente. Lembrando o seguinte, o tema do Garanhão é a arte de folclorear. E o tema do Brilhante é a Amazônia, a força brilhante que emana a vida. É grande, né? Pelo divino, é grande demais. E vamos para o intervalo? Ok. Então vamos fazer o seguinte, você que está acompanhando, não sai daí, Taberna da Toada, é contigo? Então tá, é contigo. Sim, já sei, né? Mas não vai, não adiantou, agora sim, agora enquadrou, né? Tá legal. Taberna da Toada vai e volta já, você não sai daí não, tá? Não perca na próxima quarta-feira, aqui no Viva Memória, um bate-papo com o artista plástico Moacir Andrade, 84 anos. Um manauara que, através dos seus desenhos, levou o Amazonas para o mundo inteiro. E eu ficava desenhando. Fazia 10, 12, 15, 20, 30 desenhos por dia, porque ela não deixava fazer nada, só desenhar aqui. Viva Memória, quarta-feira, às 11 da noite, com reprise no domingo, ao meio-dia e meia. Thank you.
Sabe como o Greenpeace está no seu dia? Cuidando para os alimentos transgênicos serem rotulados. Sabia que eles são cheios de agrotóxicos? Para sugerir soluções para as mudanças do clima que andam dando susto por aí. E pesquisando políticas energéticas menos poluentes, como a eólica e a solar. Para você saber se a carne que consome está desmatando a Amazônia. Para cuidar que milhares de espécies não sumam dos mares. Nem da sua mesa. Informe-se, participe, colabore. Greenpeace.org.br. Sua noite começa com mais informação no Jornal da Cultura. Novo cenário, nova programação visual, com a credibilidade de sempre do jornalismo da sua TV Cultura. De segunda a sexta, às 6h15 da tarde. 15 minutos de informação, serviço, entretenimento. A gente se importa com o que é importante para você. Jornal da Cultura, de segunda a sexta, às 6h15. Vem pra Cultura ver. A gente vai ter que batizar, porque essa piranha aqui, coitado, já mordeu o Renato quantas vezes aqui, Renato? 114 vezes. 114 vezes, olha só. Gente, obrigado pela sua audiência, obrigado aí a todos que estão... Deixa eu virar ela pra cá, que ela quer ler aqui. Ela quer ler, é? É. É uma piranha alfabetizada. Mais ou menos. Essa é de essa é a nossa de estimação. Deixa ela aqui, que senão ela vai me morder na hora que eu estiver lendo. Recado chegando aqui. Vamos lá, o que que tem? Mentions, vamos ver. Obrigado, Regina. Cena Regina, honra ter você me seguindo, ah, tá legal. Sim? Vamos tirar aqui. Vamos ver o que tem de recado que chegou aqui, gente, eu não vi. Meu Deus do céu. Recado aqui da Regina. Já estou no aguardo, já está vendo o programa. Adoro o Renato Freitas. Bom por poder ouvi-lo. Parabéns, Irmã Marinho, pelo programa. Karine Medeiros, recado para você. Obrigado. Júnior Ponte, dá um abraço na banda. E no Renatinho, um alô para Nalda. Júnior Ponte mandando recado aqui. Aninha Núbia, tu tá muito Pávulo, parente, com esse tablet aqui. Tablet é aquele negócio que a gente joga dentro. Caldo quinó, não é tablet, aquele negócio? Lá vai o patrocínio. Olha o comercial. É verdade, lá vai o patrocínio. Senão eu vou começar... Olha aqui, tá vendo? Os meus telespectadores aqui fiéis colocaram aqui antes. Não quero semear discórdia, longe de mim, mas a produção, quer dizer, os cinegrafistas, estão colocando o chifrão em você. Tá vendo? Tá vendo o que eu ouço por tua causa, Darlan? Que o Darlan tá na câmera. Depois a gente vai enquadrar ele bem aqui, olha. Esse aqui é uma das atrações do nosso programa. Todo mundo quer aparecer aqui, ficar aqui... bem posicionado, com este chifre pequeno já, né? Pelo amor de Deus, mano. Sim, já voltei, ok? Mais um pouquinho? Como é que é? Tá, Edgar Neto, João Paulo Makeup é o melhor de todos, não importa o despeito das outras makes. Olha aí, João Paulo. Mano, o negócio tá... Alguém mostra um pouquinho do trabalho, como é que tá aí na maquiagem? Alguém pode mostrar aqui? Então, vamos ver aqui, rapidinho, vamos ver o que mais recado aqui. Olha só, tá aí Tamara Tomás, também conhecida como Raíssa, no submundo do crime. Brincadeira, pelo amor de Deus. Raíssa aí, fazendo o profissional João Paulo, que vai estar finalizando já, João Paulo? Falta pouco? Pelo amor de Deus. Olha, Isabel Cerdeira, Belzinha, que eu quero batizar a piranha do tio Elmo. Esta menina aqui, alguém colocou aqui. Isabel, deixa de ser maldosa, menina. Tinha que colocar Ed, cadê? Parente, não estou acompanhando os bois de Manaus. Como é que está a apresentação dos bois? Ainda não teve. A apresentação vai acontecer agora, 15, 16 e 17. Renato Freitas está me informando aqui. Aliás, o Arlindo Júnior vai acabar entrando nessa lista de caloteiro, que ele disse que ele vinha, o Prince disse que vinha também. O Renato cumpriu com a palavra, esse não pode ir para... Cheguei cedo, né? É verdade. Chegou aqui, a só gente falta, dá... Só falta matar a Débora, vamos. É verdade, bora, olha, coitada bora. Da Débora que tem que aguentar esse sujeito aqui. Santa Débora, né? É. Pouco não.
Chega, o que mais aqui? Edria Carolina, todas querem ver a Raíssa dançando, tio. Vai dançar daqui a pouco, né, Raíssa? Hã? Alessandro Bailarino, ex-bailarino de? Do Arlindo Junho, tá vendo aí o programa? Então, mano, a gente tá chegando aqui as informações e a gente tá recebendo aqui tudo que a gente pode aqui passar para você de recado. Obrigado aí pelo enquadramento, Jota Batista. Depois a gente vai te colocar. Ah, não, é o Matagato. Obrigado, Matagato. Meu amigo, Batista é consciente. Depois todo mundo vai aparecer tirando uma foto aqui, tá bom? Renato, vai cantar mais alguma coisa pra gente agora? Vamos. Ops, caiu um lenço ali, mas tudo bem. O que você combinou aí? Garanhão? Garanhão. Qual é a tua? Garanhão, que é o nosso boi, né? Você já tomou uma dose aqui pra cá? Já tomei, me deram no copo. Água mineral sem gás. Essa água aqui não é batizada, não, né? Não. É com você, meu irmão. Vamos lá. Renato, também te enquadraram, viu? Só quero te dizer, também apareceu aqui. A batucada anuncia a chegada do meu boi. A batida do tambor faz o som desse lugar. O povo está em festa para declarar que a batalha na arena vai começar. As cores verde e branco radiante de emoção. Levanta os braços, minha galera, chegou o boi Garanhão. Veio colorir a arena de verde e branco. Vai predominar as cores verde e branco do meu boi bombar. Vai prevalecer o grito da galera que encanta pra valer. Vamos aplaudir o boi Garanhão. Delira, o povo anunciando a chegada do meu boi. Delira, o povo anunciando a chegada do meu boi. Batucada anuncia a chegada do meu boi. A batida do tambor faz o som desse lugar. O povo está em festa para declarar que a batalha na arena vai começar. As cores verde e branco radiante de emoção. Levanta os braços, minha galera, chegou o boi Garanhão. Veio colorir a arena de verde e branco. Vai predominar as cores verde e branco do meu boi bumbá. Vai prevalecer o grito da galera que encanta pra valer. Vamos aplaudir o boi Garanhão. Delira, o povo anunciando a chegada do meu boi. Delira, o povo anunciando a chegada do meu boi. Delira, o povo anunciando a chegada do meu boi. Delira, o povo anunciando a chegada do meu boi. Esse é o boi Peralta da Cidade Alta. Valeu, mestre Jackson. Valeu a batucada do boi Garanhão. Valeu! Pelo amor de Deus, é o que há de mais moderno. Eu estou tentando aqui administrar tudo isso, ainda os recados chegando. E olha só, enquanto estávamos aqui conversando... Obrigado, Nicole. Nicole. Mano do céu, a memória ainda falha de vez em quando. Isso é o doutor Alzheimer que já está rondando. Beijo para Thaís Vieira, para Dandara e João Vitor, que agora são noivos, né? Coisa muito séria agora. Quero ver aí o negócio, hein? Na hora do casamento vai ter que ter sanduíche do Tucumã lá pra gente, hein? Alô pra Pedrina Barros, promessa do programa passado que eu não cumpri. Jorge Tavares. Agora eu queria, nesse momento, eu queria, assim, é um momento assim, mais sério do nosso programa, porque, na verdade, durante essa semana, o Boi Bumbá como um todo, o movimento da toada, perdeu uma pessoa muito importante. O senhor Jorge Mota, que era advogado trabalhista e foi um dos grandes incentivadores do Boi Bumbá, do Movimento Amigos Garantido aqui. Queria mandar os pêsames em nome de toda a equipe do programa, em nome de todo mundo que gosta de Boi Bumbá. Seu Jorge Mota, que durante muito tempo organizou o concurso da Morena Bela do Garantido, e era uma pessoa
muito conhecida nos meios aí que falam da toada, do folclore. Ia muito para Parintins. Grande abraço à família toda e que o seu Jorge Mota esteja lá em cima agora comemorando o título do garantido com o Lindolfo Monteverde e toda a galera que já está lá por cima. Queria mandar também os pêsames à família da Ana Luísa, a garotinha que comoveu o Brasil, que estava lutando contra o câncer, infelizmente veio a falecer, mas deixa aí o exemplo de luta que nós não devemos desistir nunca. E aos 7 ou 8 anos de idade, essa criança foi levada, mas com certeza deixou um grande exemplo e o nosso abraço de conforto a toda a família. Bom, mensagem chegando ainda aqui, vamos ver aqui. Bom, Fábio Casagrande fala para o Renato fazer o make-up para ficar lindo. Parabéns pelo programa. Olha aí, o Fábio Casagrande. Esse furão aí? É outro que deve estar na lista de... Ele tá, Fábio Casagrande, você, além de furão, é furão. Se eu não, coloque o nome dele na lista aí dos caloteiros? Dos devedores. Aqui, associação... Inclusive, eu quero dar uma ideia. Pois não. Vamos fazer, além da caderneta aí, que o negócio aqui é moderno, porque o velhinho estava aqui com óculos que estava querendo ver... Eu cantando ali, não foi? Eu vi. É verdade, agora. É verdade. Aí é o seguinte, vamos colocar uma caderneta mesmo pendurada ali, que é... Uma cartolina. Vamos colocar a cartolina aqui com o nome dos devedores. Quando os meninos enquadrarem aqui, já vai em cima. Pelo amor de Deus, não é brincadeira, não. Olha aí só. Aí você vai ver que não vai faltar artista aqui, mano, no próximo final de semana. Não tem... E todo mundo gosta de chegar atrasado aqui na taberna, é sempre assim. Olha só. Fábio Casagrande já mandou o recado para você fazer um make-up, depois você passar ali com o Paulo, que ele vai, J. Paulo, que vai dar um jeito em você. Olha, se bem que com ela ele não teve tanto trabalho, porque é uma menina bonita agora contigo, mano. Não, se prepara para uma minissérie, mano. Para mim, tem que pegar aqui umas 2 latas de massa corrida. Eu, por exemplo, eu acho melhor cortar a cabeça e montar outra. Eu uso o Photoshop e aí já está tudo bem. Sim, vamos lá entrevistar. Vamos aqui, o que mais aqui? Cuidado com essa piranha perto do seu tablet. Tá querendo comer o meu tablet? Não. Vamos ver o que mais aqui. Parabéns pelo programa, Júlia Menga. Tô assistindo Taberna da Toada, programa show, Carlos Bruno. Liliane Maia, nossa chefa, mandando recado aqui para mim. Esse chifre vai dar problema, Lili. Tu não imaginou? Olha onde é que tá ele agora, olha ali pra tela. Mas aí... Esse é de um vizinho meu, esse aí. Pelo amor de Deus, emprestou pra gente. É ele que emprestou pra você. Eu quero saber. Seu Janico, o nome dele. Pelo amor de Deus, eu quero esse saber. Esse é dele, eu tenho certeza. É da direita ou da esquerda? Hã? O vizinho é da direita ou da esquerda? Ele é da esquerda. Pelo de rino. O que mais aqui? Ana Paula Iannuzzi assistindo aqui o nosso programa. Será que ela tá aqui em Manaus? Grande abraço pra Ana Paula Iannuzzi, que foi sinhazinha do Garantido, né? Grande sinhazinha. O que mais aqui? Manda abraço para o meu amigo Renato e sua esposa Débora, que estarei prestigiando no próximo final de semana do Brilhante. O Eric Frota, que aliás mandou aqui um recado. Abraço para toda a turma que está no Salão Nobre do SESI nos preparativos para o show de Davi Assayag logo mais à noite. Estou pagando aqui todos os meus débitos. O programa está show, Eliomara. Obrigado, Eliomara. Rubens, manda um beijo para minha mãe. Valeu, Rubens, mandando recado aqui. Beijo para minha mãe, ela está te cobrando desde a semana passada. Beijo para a mãe do Rubens, que está assistindo o programa, e eu tenho que pagar os meus débitos. O que mais aqui? Todo trabalhado no rosa. Até o chifre está combinando. Ed Balieiro, obrigado, Ed. Muito obrigado. Gente, vamos caminhar aqui um pouquinho, vamos mostrar aqui o trabalho. Não, tu vai ficar por aqui, tu não sai daí, não. Tu é aqueles cachaceiros que não saem do pé da... Pode, tem uma branquinha ali atrás para ti, parente. Então vamos lá. Finalizado. Finalizado. Deu trabalho? Nenhum. É um prazer. Mas olha só, o que que, nesse caso, João Paulo, o que que tu busca ressaltar mais? Por exemplo, a gente vê aqui o rosto, olha os olhos de Raíssa, que vai dançar também pra gente. Aliás, eu queria pedir uma... Raíssa, qual a toada do Caprichoso que você gostaria de dançar desse ano? Do Caprichoso? Dançar do Brilhante. Mas eu tô sem o CD do Brilhante ainda. O CD do Brilhante chegou momentos antes do programa. Ah! Dá pra levar o Brilhante? Pelo amor de Deus, essa banda é internacional. Aliás, deixa eu só falar o seguinte. Mestre Valteir, Mestre Geral do Brasil e o pessoal do Garanhão aí fazendo o auxílio luxuoso. Vamos com, aliás, do Brilhante e do Brilhante aqui, o Garanhão ali na percussão. A gente vai já conversar com o resto do pessoal do Brilhante. Obrigado pela presença de vocês. Sim,
Você vai dançar então pra gente, que você está sendo solicitado aqui pelo Twitter, pelo Facebook, pelo Orkut, até pelo Batendo Tambor. Intervalo já? Não dá para vir pra música? Já para voltar pra música? Bom, primeiro eu vou encerrar aqui com o J. Paulo. JP, make-up. Aqui nesse caso, você trabalhou muito com as cores verde, pelo que dá para entender. Você busca harmonizar aí com essa fantasia que ela está usando? Isso. Partes da fantasia dela, não todas, mas tem uns pontos verdes. Então a gente busca puxar aquilo para maquiagem, para que isso entre em harmonia, para não ficar tudo azul, tudo branco. É uma forma de também trabalhar com cores variadas, mesmo dentro do mesmo tom, né? Isso. Cores variadas, eu nunca busquei fazer só o preto ou só o branco. Desde que eu comecei no festival, eu sempre busquei fazer colorir com todas as cores. Já fiz laranja, amarelo, tentei fazer de todas as cores para ressaltar a beleza. Se você fosse batizar agora Raíssa Tamara Tomás com essa fantasia, qual o batismo, qual era o nome que você daria para ela? A gente estava bagunçando aqui ainda agora, eu falei, olha, ficou uma coisa onde o verde encontra o azul. Tá, meu bem. Tema do Caprichoso passado. É legal. Olha, obrigado, João Paulo, obrigado pelo seu carinho, por ter vindo aqui. Eu estou manjando muito mais de maquiagem depois disso. Vestido de rosa, então, agora eu estou arrasando. Mas obrigado por você ter vindo aqui. Parabéns pelo trabalho. Parabéns aí por estar divulgando. Eita! Por estar divulgando aqui o seu trabalho. Obrigado por ter vindo. Ah, obrigado a você. Queria agradecer a todas as minhas meninas do Caprichoso, Karine Medeiros, Maria Azedo, Brena Gená, Tainá Valente. E quero dizer que é um prazer ser Caprichoso, estar no Caprichoso e estar no Garanhão também aqui em Manaus. E indo a Bolinda no Corre Campo. Tá, tudo que é lugar, né, mano? Onde tiver. Então, fazer o seguinte, querido. Vamos te agradecer. Obrigado por ter vindo. A gente vai ter que ir para um breve intervalo. Não saia daí. Já é o final. Daqui a pouco, o último bloco do nosso programa, a gente vai voltar e a Raíssa vai dançar, sim. Não saia daí, não, hein? Daqui a pouco, Taberna da Toada volta. Dicas de saúde, entretenimento, notícias, serviço e muita cultura. Meio Dia Revista, o seu jornal do meio-dia, agora em formato de revista eletrônica. Com uma linguagem leve e simples para você começar bem a sua tarde. De segunda a sexta, sempre ao meio-dia. Meio Dia Revista, vem pra cultura ver. É muito bom ouvir alguém dizer que te ama, participar de eventos, assistir a um bom filme e ouvir uma boa música. Essas são situações normais. Agora, se você não consegue entender as palavras e tem dificuldade de ouvir, consulte um médico e faça uma avaliação auditiva. Porque a CSA, Centro de Soluções Auditivas, mudou para melhor. Lançamentos de aparelhos e muitas surpresas. Avenida Constantino Neri, 957, Centro, Manaus. Uns acham que ele traiu o garantido ao Ico Caprichoso. O povo do Caprichoso adorou. É a melhor voz da toada brasileira. Quem é o nosso convidado? Super Davi Assayag, terça-feira no lado B, cheio de novidades. Agora no Chefão, o nosso Rúlia. Toda terça, 11 da noite, lado B. Vem pra cultura ver. Olha sedutor num reino animal, guardiã da natureza. Oh, oh. Raíssa! Tu és a emoção, novo ser,
Um brilho fascinante dos teus olhos, bota estandarte que dança ao canto das ararás. Pele morena é a cor que vem do sol, índia guerreira do Amazonas, Manaó. Bota estandarte e teu brilho irradia meu ser, a cor enluarada do seu corpo, colorindo em matizes de azul. Bota o estandarte, com a dança espessa cantoria, respira um canto em poesia, o amor ao boi brilhante. Bota o estandarte, guerreira que luta pela vida, olha sendo todo um reino animal, guardiã da natureza. Oh, sacode! Força do azul e branco de Manaus. E tu és a emoção, novo ser, o brilho fascinante dos teus olhos, bota o estandarte que dança ao canto das ararás. Pele morena é a cor que vem do sol, índia guerreira do Amazonas, Manaó. Bota o estandarte, meu brilho irradia meu ser, a cor enluarada do seu corpo, colorindo em matizes de azul. Bota o estandarte, com a dança espessa cantoria, respira um canto em poesia, o amor ao boi brilhante. Bota o estandarte, guerreira que luta pela vida, olha sendo todo um reino animal, guardiã da natureza. Bota o estandarte, com a dança espessa cantoria, respira um canto em poesia, o amor ao boi brilhante. Bota o estandarte, guerreira que luta pela vida, olha sendo todo um reino animal, guardiã da natureza. Divina, mano. Olha, os recados estão chegando aqui. Obrigado, Jefferson Aires. Bora sentar ali pra gente bater um papo ali, gente. Tava fazendo umas faltas aqui. Umas faltas. Pense bem no caboclo que vive falando errado. Umas fotos. Olha, eu não tenho como. Tem microfone pra todo mundo? Eu vou sentar aqui ao lado da. Shirley é? Folclore. Rainha do folclore. Rainha do folclore. Shirley, rainha do folclore. Então vamos lá conversar aqui com o pessoal do Brilhante. Obrigado por vocês terem vindo, gente. Desculpa. Beleza, aí, a taberna funciona assim, é meio informal mesmo. Vamos se apresentar, tem um microfone aí para vocês, cada um dizer seu nome e o seu posto. Começando de novo por aqui, para o pessoal gravar bem. Shirley Nobre, rainha do folclore do Brilhante. Pelo há primeiro tempo no cargo? Primeiro ano. Primeiro ano, estreando? Olha que coisa legal, hein? Espero que você pise com o pé direito lá e mostre o seu trabalho, tá bom? Dá o número 10 ao Boi Brilhante. Tá certo. Ao lado, essa daí só pode ser a sinhazinha, né? Não pode ser. Olha, Tamara fica ali, Tamara. Pode passar aqui na frente, não tem problema. Você está na taberna. Taberna, ninguém tem essa loucura, não. É, Lorena. Sinhazinha? Lorena Sá. Lorena Sá. Quanto tempo no cargo? Segundo ano. Segundo ano. Tudo pronto? Tudo pronto. Viu a fantasia? A saia está pesada? Não muito. Tranquilo? Tranquilo. 15 quilos, 20 quilos, uma coisa leve, né? Ao lado, o pajé de... Do Brilhante, que aliás já foi... Bom, a gente conta essa parte, não? Não, pode falar, querido. É, já fui pajé do Corre Cama, já fui. É, esse aqui é meu segundo ano no Brilhante agora, graças a Deus, né, que estamos juntos aí, eu, tio Coca, tia Rosa. É, foi algo que deu muito certo, né? Eu saí do Corre Cama, fiquei um ano sem dançar e depois entrei no Brilhante, e graças a Deus nós estamos firme e forte. Esse ano a gente vem aí... Todo mundo preparado, né? A gente se preparou o ano inteiro para dar um show na arena. Se Deus quiser, a gente vai... Teu nome pro telespectador? Alessandro Velasco. Alessandro Velasco. Olha, arrasa. A Cunhã Poranga do
Brilhante, eu tô querendo falar caprichoso. Eu vejo muito azul assim, só dá caprichoso, não adianta. Boa tarde, meu nome é Isabelle de Pádua. É o meu terceiro ano, comecei em 2009 como Rainha da Ritmada. E ano passado fui Rainha do Folclore. E esse ano eu venho substituindo a nossa Cunha Poranga. E venho como Cunha Poranga, se Deus quiser, para dar tudo certo. Estamos torcendo para que o Festival Folclórico de Manaus dê um show. Não, Raíssa, sócia, o currículo dela, Raíssa, sócia proprietária do Tucumã Toada, da Taberna da Toada, que mais? Dançava no corpo de dança do Caprichoso? Era corpo de dança? Não, começou antigo como... GDM, grupo de dança movimentos, uhum. E agora é corpo filha de dança Caprichoso. Filha da tia Beth. E vamos inventar... É um Raíssa, currículo muito extenso. Tudo pronto? Tudo pronto. O meu do Brilhante, eu comecei como Rainha da Estimada, eu acho que agora é o quinto ano, nem lembro. Há quatro anos. Olha, dessa idade ela já está assim, imagina eu que já acabou o HD todinho. Suporte estandarte. E. A gente tá tudo pronto, tá tudo preparado. A gente está nos ajustes finais. Domingo a gente tem um ensaio geral, terça-feira outro ensaio geral. A gente está agora ensaiando, só pensando na arena. Legal. E eu queria... Bom, posso mandar um beijo? Claro. Mandar um beijo pro meu pai e para todo mundo que falou no que Twitter. Dizer, pro meu pai, Sanderson, pra minha mãe e pra você. Pra Xuxa. Não. Pro Sanderson. É o Xuxa. Pro Xuxa. Tá, obrigado. Pro Sanderson, Camilo, Jean. Todo mundo. João Pedro. Tem beijo todo mandando mundo. Pra você. Tem beijo mandado aqui. Mandaram Tem? Um beijo pra você. Depois eu vejo tudo. Olha, eu queria deixar só o seguinte. É o que dá a gente deixar um bêbado ficar no bar, né? Olha aí. Olha no balcão, quem tá lá no balcão ainda, já. Aí, olha aí, já tá tomando... sempre tem esse... E olha, tão tentando te enquadrar, parente. Sempre tem um enxerido que fica aqui. Não é brinquedo, não, mano. Recados. Aliás, Jefferson Aires, levantador de toadas do Brilhante. Isso aí. Legal, Jefferson. Quanto tempo já no carro? Eu tô aí já... Desde quando o boi foi fundado, praticamente. 1900 em Lindolfo, Monte Verde? Eu tô no boi desde criança. Tô lá. O Brilhante era bezerro, olha só. Saiu da vaca, eu tava lá já. Jefferson, parabéns pelo trabalho. Obrigado aí por ter vindo. O Brilhante está preparado. A gente está nos ensaios aí, já na reta final, como diz o Renato. Todo mundo está nessa reta final, já aguardando o festival. Esse nosso tema é um tema muito grande e... está exigindo também um esforço muito grande de todos os itens, a diretoria está trabalhando muito, que a gente está preparando um espetáculo, na verdade. Né? Vem leve, mas vem grandioso. Olha, a gente torce aí por todos os bois de Manaus, infelizmente o Corre Campo não pôde vir. Você vai ter que se decidir. Eu vou ter que me decidir? Quando já, parente? Rapaz, olha, os recados chegando aqui. Manda um beijo para a Raíssa em nome da Ritmada do Brilhante, Mielson Mafra. Tá vendo, Ney? Fãs, obrigado pelo alô. Estou em Cuiabá. Beijo para Ana Paula Iannuzzi, que está em Cuiabá. Não deve estar assistindo, mas o Carlos está mandando recado para ela. Essa menina Raíssa é linda demais. Tá vendo? Domingos Raposo mandando mensagem aqui. Maquiagem perfeita, make-up JP arrasa. Parabéns pelos 70 anos da matriarca da família Holanda, Dona Lourdes, avó do Rafael Holanda, grande amigo Rafael Holanda, parabéns aí pelo aniversário. O Júnior Ponte está pedindo aqui, fazendo um pedido especial para nossa banda, para o Valtei e para o Geraldo, olha só. Daria para maquiar o Geraldo e o Valtei para ver se eles ficam menos ruins? Olha, brincadeira do Júnior Ponte, não dá para melhorar o que já está perfeito, né? Vila Divina! É muita puxação de saco. Olha o saco aí que a gente tem aí do lado. Olha pesado, hein? Olha aí. Pode revelar. Era farinha. Vila. Dá nisso, tá vendo? 3 minutos? Tá certo. É verdade. Olha, o culpado é o Henrique de tudo. É verdade, chegou atrasado e não trouxe a farinha, tá vendo? Vai pra lista de caloteiro também aqui da taberna. Renato Freitas vai encerrar com a gente, eu vou ler os últimos recados, gente. Obrigado pela audiência de todos. Taberna da Toada é assim mesmo. 2 minutos agora? Terminar com os dois, tá? Então vou passar o microfone pra eles. Últimos recados aqui, parabéns pelo belíssimo programa.
gosta de mentir bem, a Tayane Ferreira, estamos brincando, Tayane. Parabéns pelo programa, irmão. Manda um alô para a torcida Raça Azul, oficial do Caprichoso. Parabéns para a Danizinha, que hoje é aniversário dela. O que mais aqui? Saudações vermelhas, Fê Magno. Abraço, estamos ligados. Flaviane e Flaviano. Ali Perreche, parabéns pelo programa. Tá, o CD do Brilhante está aí, você está vendo. Pode adquirir. Eu ia sortear, mas eu resolvi não sortear, porque já tem uns chatos me pedindo aqui o CD. E aí eu apresento já já. Mande um alô para a Ritmada do Brilhante. Alô para a Ritmada do Brilhante. Parabéns, Ali Perreche. Parabéns para a Raíssa. Ela dança muito. Você não viu a dificuldade que ela teve com esse top hoje aqui. Coitadinha. Manda um abraço para o meu amigo, o pajé Alessandro Velasque. Esse é show. Carlos Bruno mandando um abraço para você. Hoje o programa foi muito bom. Parabéns e que venha sábado que vem. Aninha Núbia, parabéns pelo programa. Beijos rubros. Olha, terminou. Eu não tenho mais nada para fazer aqui. A gente vai fechar a taberna. Obrigado pela sua audiência. Sábado que vem tem mais. Eu espero que o pessoal continue chegando cedo. Obrigado a todo mundo. Agora vamos encerrar com todos os itens masculinos, femininos. E tô indo. É contigo. Um abraço, meu irmão. Obrigado, Jeff. Oi. Beleza. Pra festa, meu caboclo, que o meu boi já vai chegar. Se veste de verde e branco, chama a morena pra dançar. No compasso da toada, vou decantar minha tradição. Vou trazer meu touro do pasto pra brincar o meu São João. Vem meu boi garanhão, garrote aguerrido, expressão da cultura popular. Balões, bandeirolas, muita alegria, a festa já vai começar. Ao som da batucada nessa noite luarada, garanhão vai brincar. É festa de caboclo, é arte de folcloria. Eu vou brincar de boi. Ao som da batucada nessa noite luarada, garanhão vai brincar. É festa de caboclo. Não venha não, não fresca não, não venha não. O meu boi brilhante, malina aos contrários na maciota. Tá malinando na maciota. Não venha não, é no tambor que a ritmada é pulsação. É força nos braços da minha galera. Cuidado que meu sangue é de caboclo e é de sangue está na veia.